49, 48. Saque zero agora, hoje. Hostiles have taken over an outpost. Posição da fortaleza. Tá curando. Infectados. Aqui tá com turbo. Angústia. Tem uns especialistas danificados. Yep. Tem coisa pra pegar aí? Tem, né? Subindo os infectados de novo. Fala, Diego! E aí? Obrigado pelo apoio aí, grande Diego! Seja bem-vindo! Vendedor errante. Espero que não dê pau no jogo tão cedo. Roupa. Miscellaneous clothes. Preciso de umas roupas, sim. Vai, dá umas roupas aí. Mano, aí tô com meio pouco. Caixa d'água construída. Infectados um monte. Acabou o turbo? Tá com turbo aqui ainda. Dá pra fazer a padaria, mano. Tem trigo. Ixi, mas precisa daquele negocinho ali também. Precisa de ovo. Ih, tô fora. Muita função. Acabou o turbo? Não. 39 horas extras ainda. Morreu de velhice. Onde que tinha aqui? Tinha aqui, né? Vamos ligar o turbo aqui, mais um, vai. Acabar com essa infecção aí. 72%, hein? Tá quase zerando, hein? Hoje zera, tem que zerar, pô. Não é possível, chega desse jogo maldito. Só fica crashando. O jogo é bom, mas fica crashando, mano. Pô. Ô, Sony. Arruma essa porcaria, mano.
bagulho fica crashando, mano. Aí não, hein. Cadê? Tem que ligar um negócio desse aqui, ó. Daí dá pra liberar o carinha aqui. Trabalhador, vai trabalhar, vai carregar peso. Ah, dá pra liberar mais um aqui, ó. Idoso. Tô de volta com toda a força. Ah, infecção controlada com sucesso. 72%. Não tá subindo, hein? Tá demorando pra subir essa porcentagem aí, hein? Radiação agora. De boa, né? Tá de boa agora. 73%. Ih, hoje não zera não. Dessa lerdeza que tá aí. Metal 16. Tá lerdo metal, hein? Onde que tá o metal? O metal tá pra... Onde que eu coloquei o metal? Pra cá, né? Hã? Eu coloquei pra cá, ó. Metal, esse. Não, esse aqui não é metal, é plástico. Ué, cadê o metal? Aqui. Quanto que é pra deixar ele autônomo? Automático. Não consigo ler. Isso é de eletrônico, concreto e metal. Metal não tem. Metal que é o grande problema. Eliminar metade. Eliminar metade dos bandidos. Continuar. Vamos ver aqui o que que tá. O que que tá pegando aqui? Aqui do lado ainda. Na cara de pau o cara tá roubando. Your command? Attacking target. What's up? Engaging hostile. Your orders? Engaging hostile. Como é que tá o. Beleza. Destrua lugar protegido. Tá chegando lá. Nove minutos. Vamos dar um save aqui. Primeiro save do dia.
save automático. Não deu pau, tá bom. Inimigos derrotados. We won the battle. Hostiles defeated. Production restored. Your orders. Yes. Sacral bichinho, hein? Meu ai, ai, ai. Quebra não, pô. Quebra não, diacho. Bem, né? Não tem nada saindo fumaça, né? Além do que deu choque aí agora. Ninguém morrendo. Angustiado 2. Ah, o saldo tá bom aqui das entretenimento. É, comida melhorou bastante. Jogou o pão? Não gostou do pão? Meteoro, não conserta. Aqui tá consertando. Tem que mandar ali agora. Hostiles have taken over an outpost. Setecentão, cientista. Vai pra fora. We won the battle. Sacrar o bichinho aí. Quinze minutos. Setenta.
46%. Só isso, só foi 4%, mano. Caraca. Que trash. Fase adulta. Nossa, a roupa sugou tudo já. Roupa não dá conta mesmo, hein? Caramba. We won the battle. Request complete. All right. Bora. We won the battle. Nove minutos, vamos salvar aqui. É que vai crashar nos 20. Comboio comercial chegou. Chegou o lance das vaquinhas aqui, não é não? Deixa eu ver. Não, não. Aí, ó. Olha a infecção de novo. Água menos um, menos dois, menos.
Temos 4. Ai. Save. Ufa. Colonists die. Fome? Como que tá morrendo de fome se tem 3.500 comida? Ah, joguinho. De água aqui, ó. Por 77%. Angústia. Aqui lotou, é. Capacidade 100%. Barulho é esse? Barulho de quebrando? New requests available. Nova quest. Prestar especialista. All right. Caraca, a infecção é louca, o bagulho. Parou a infecção? Parou. Ele sobe e depois desce. Reclamando o que aqui? Tá reclamando fome. 24 com fome, fadiga, infecção. Minutos, vai dar pau daqui a pouco. 78%.
Save. Ufa. Não deu pau. Ufa. Inimigos derrotados. We won the battle. Tá, tem que matar os inimigos aqui, ó. Going in. Yes. Attacking. Yes. Showtime. Pegar aí comida, bicho, sei lá, tem não. Boa, muito bom, muito bom. There are survivors at the gate. Ragged bunch. Shuffle slow. Essa padaria é grande, mano. Ela não entra aqui, ó. Olha, entra aqui, mano. Né, que tinha ali? Que eu não sei, que eu não lembro. Varen.
defunto ali ainda, mano. Tô demorando pra buscar o defunto ali, hein, mano. Bread and Flowers. É a padaria, né? Só que eu não tenho ovo. Ovo. Los. Sociedade. Nutrição. Leite, ovo e farinha. Alimento de alta qualidade. Eu vou produzir leite ali, né? Tô produzindo leite aqui, não tô? Será que não tô produzindo leite? Quest complete. Quest complete. Boa. All right. Não. Shoot. Sorry, can't do that. Your command? Locked and loaded. Yep. Showtime. What's up? Uh-huh. What you need? Showtime. Uh-huh. Engaging hostile. Beleza. Então, ele não vai produzir leite ali? Vai, não vai? Eu preciso de mais um para produzir. Tem vaca aqui. Olha, virou 4 vacas. É isso? We've made a new discovery. Subproduto 5 leite. É, vai produzir leite. Ixi, acabou metal de novo? Ah não, é plástico. Ai, deu save. O plástico, mano. Acho que não deu, hein?
missão. A van's parked outside the gate. A man dressed in girassol, não quero não. Eu já tenho semente de girassol. Produziu leite, ó. Falta o ovo e faltou a farinha. Como é que cria a farinha? É uma máquina para criar a farinha, né? Aqui, ó. Não, é o trigo, é. O trigo eu tô fazendo já. Isso aqui, ó. 54 trigo. Moinho. Eu tenho que criar o moinho. Eu tenho moinho. Aqui, ó. Ele não precisa de energia, não precisa de nada. Então vamos colocar ele aqui. Vamos salvar. 40 é, tem uma chance incrível de dar pau no 40. Não dê pau, não dê pau. Nossa, eu esqueci de colher a produção, mano. Que droga. Aí eu marquei, hein? Plantação. Esqueci de colher a plantação, mano. Plástico concluído. Manda bala aí, meu filho. Thank you.
Droga, esqueci de colher, mano. Galinha, galinha, eu não vi. Galinha, tem porco, mas não tem galinha, pô. Não vai dar. Não vai dar. Tem porco, mas não tem galinha. Então pode mudar aqui que não vai dar um esquema. Não tem galinha. Tem que ser isso aqui, inseto. Construir aquele bagulho de inseto de novo. Tem alguém no portão. Congelou. Moinho tá quase. Falta metal. Especialista morreu. Nem vi. Deixa eu jogar hoje, vai. Muito bem. Going in. É que ela chegou primeiro, né, mano?
requests available. Morreu aí. Vamos lá. Será que meu boi morreu? Só tô com dois. Tinha ido pra quatro, agora foi pra dois. A group of bandits have appeared at the gate, seemingly out of thin air. Ganhei. Salvar de novo. Tá indo muito bem por enquanto, game. Começou a atacar lá. É você mesmo, recua. Aqui diz, salteadores fortes. O salteador está andando. What you need? Not gonna work. Sempre no escudão, hein? Vamos
Morreu as vacas? Eu acho que morreu, mano. Caraca, eu acho que morreu por causa do frio, hein? Tem que deixar criado um bagulho de um queimador aqui, mano. Acho que a vaca morreu. Porque senão ela se reproduz, pô. Criou mãe. Vai criar esse daqui agora, né? Eita, dá pau não, mano. Quase zerando, quase zerando. Será? Será? Turbo. You won the battle. Hostiles defeated. Production restored. Right away. Mission quest complete. Cadê o cara? Save, muito bem. Muito bem, joguinho.
preciso mais, né, mano? Laboratório da praga, sei lá. Deu pau. Deu